aí, gente, beleza? 6 anos de canal Alta Renda, hein? Mas olha, 6 aninhos juntos, eu e vocês aí. Quem diria, né? Lembra o primeiro vídeo que eu fiz com vocês? Esse vídeo aqui, ó, dá uma olhadinha. Logicamente que os primeiros vídeos foi deletado, lembra disso? O cartão junto com o Banco Original, eu não sabia, fui lá apertar o botão errado, deletou o vídeo. Passou um ano, chegou o segundo ano. O que aconteceu no segundo ano? Vários quadros, lançamentos aí, rapidinhas do Alta Renda. Alta Renda nas ruas, Alta Renda você pergunta, eu respondo. É muita coisa. Segurança da informação, quadros, podcast, podcast. Lives diárias na pandemia, nasceu nosso programa diário aí de lives com vocês, 19h30. Foi chegando novos seguidores, novos membros, novos inscritos, batemos aí mais de 740 mil inscritos. Gente, mais de 100 milhões de views no nosso canal. Nasceu depois o nosso blog Alta Renda Cartões, que já é um sucesso nas redes sociais. O nosso Instagram, Cartões de Crédito Alta Renda. O nosso TikTok Alta Renda Cartões. E a gente não para de acompanhar vocês aí em todos os lugares. É evento atrás de evento. Recentemente, nesse mês de outubro, nasce aí a sala VIP Visa Infinity no aeroporto de Guarulhos. Nós estivemos lá. Dá uma olhadinha nesse vídeo. E a gente discute isso, como evoluir os produtos, soluções e serviços da Visa para conseguir prestar esse serviço cada vez melhor. Não tem acesso gratuito, você pode pagar um acesso, $32 por acesso à sala VIP Visibility. O horário de funcionamento será das 6 da manhã às 22 horas, diariamente, de segunda a segunda. Além disso, a sala VIP também terá os benefícios aqui, como alimentação, bebidas à vontade, junto aos seus benefícios do Dragon Pass. Chuveiro também tem na sala VIP da Visa. Espaço para criança também tem. Vou mostrar para vocês em nossos vídeos aqui, conforme eu estou rodando aqui com vocês. Cartões Visa Infinity emitidos fora do Brasil, com acessos limitados também, teriam esse acesso gratuito aqui? Cartões emitidos fora do Brasil, americano, por exemplo. Sim, ao lounge sim. A gente vai ter acesso para todos os clientes Visa Infinity do mundo. Só o Fastpass Visa Infinity, Fastpass que é limitado para cartões emitidos no Brasil. Só um exemplo para você entender. Eu estou com 3 cartões Visa Infinity. Esse dá acesso ilimitado nas salas VIPs, através do Dragon Pass também. Esse dá acesso também à sala VIP Dragon Pass. Mas esse não tem acesso gratuito ao sala VIP Dragon Pass. Mas ele permite eu acessar aqui a sala VIP mediante ao pagamento de $32. Ou seja, eu posso acessar a sala VIP com o saco, por exemplo, pagando $32. Que legal, né? Pois bem, e agora? Uma decoração simbólica, simples de tudo, como é o nosso canal. Um bolinho com o nosso logo de 6 anos de canal e uma taça representando o nosso canal. Mas eu não podia deixar de mostrar para vocês, olha aqui, ó, quem tá aqui comigo? Olha aqui, o Lipinho e também, olha aqui, ó, a estrela do canal, o Joquinha. Olha aí, ó, os dois, ó, junto com a gente aí, tá vendo? Lipinho e Joquinha. É, 9 aninhos, nasceu aqui, ó, vendo o canal, e esse danadinho com 5 anos, nasceu vendo o canal também. Gente, obrigado, mais uma vez, pelo carinho, pela força de todos vocês aqui com a gente, viu? Eu agradeço demais da conta essa participação de vocês. E lembrando que também nós temos o canal 2, o Alta Renda Retrô, com vídeos retroativos ao que aconteceu no canal. Um sucesso também. Obrigado mesmo, de coração. E compartilhar com vocês esse brinde, esse tim-tim, né, ó. Do nosso Alta Renda Cartões. Cartões de crédito Alta Renda. 6 anos junto com vocês aí. E dia 29 de novembro, o bicho vai pegar. O maior evento do nosso canal. A primeira vez no Brasil, nosso encontro de membros e inscritos aqui em Sorocaba. O Brasil inteiro vindo para Sorocaba, nosso encontro de membros e inscritos. Vai ser legal demais tirar uma foto com vocês, abraçar,
uma palestra simples, mas didática para todos vocês. Obrigado mais uma vez pelo carinho, pela força. E vamos soltar o bolinho aqui para explodir. Vamos ver como vai acontecer? Aê, pessoal! Show de bola! 6 anos junto com vocês aí. Alta Renda Cartões. Tchim, tchim para todos nós, viu? Obrigado. Fui!